A gente ficou logo ali à entrada. Caracol.
agora você vai ganhar.
abaixo, fio direito, escada acima. Não, escada abaixo. Vai o carro da vida. Eu tô vendo. Thank you.
hoje é o último dia. Hoje é o... Vocês amanhã vão para cima.
essa que é que não tem nada. É que nem tem nada. Não tem quintal e ainda posso comprar o outro. Não, até que é rápido, não vai quanto? Está para aqui para o pé da mão. Aquela da ali à espera, eu digo que é bom. Thank you.